Acabamos de entrar aqui na van e vamos ir para o passeio. Nossa, pra trazer isso aqui foi uma carreta só pra trazer a nave. Vamos à ducha de prata, vou mostrar pra vocês. Aqui tá bem cheio, é um ponto turístico que é mais conhecido. A gente tinha pensado em vir antes, mas daí deu certo de ser incluído nesse passeio, né? Olha, gente, passando aqui pela selva. Em nome dos animais, vou jogar essa moeda. Pronto, foi jogado. Amiga, você precisa de uma manicure. Aí eu acho que a gente não consegue. Ai, já me sinto em contato com a natureza. Pronto. Katniss Everdeen. Uau! Ó. Reza a lenda que é Katniss Everdeen da aula de arco e flecha aqui em Campos do Jordão aos finais de semana. Gente, olha uma parte aqui para os apaixonados. Não tem nada a ver comigo. Olha, gente, a água pertinho. Tá emocionada? Tá emocionada? Dá licença só um pouquinho, velho. Então eu já tiro pra você. Aqui, mano. Laura. Agora sim tivemos uma boa visão dos castelos. Aqui uma parada que é o ponto mais alto, mas já é Pindamonhangaba, mas ó, é quase na altura das nuvens, tá bem neblina quase. Aqui tá abandonado. Mont Blanc? Não. Quando fechou isso? Ah, tem mais de 20 anos. Quantos sócios que eu não conheço? Fechado. Ah, literalmente. Aí. Marco, dá uma olhadinha pra ela, Marco. Olha pra ele. Mais uma loja do Vovô Espinasse. Lá dentro, Monique, pra tirar uma foto. Entrando no ovo de Páscoa. Essa daqui de longe é maior do que as outras. Acabei de provar esse daqui, gente, é muito gostoso. Daí a gente vai levar. E tá pegando outras coisas também. É um vinho rosé com pêssego. Muito bom. Sabe? Acho que não, né? Gente, tem muita coisa gostosa. Meu Deus. Prazer. Aqui pra tirar foto. Gente, que bonitinho aqui. Temos vários comprinhos lá, mas eu fiquei completamente apaixonada por essas gotinhas de chocolate que a moça tava dando lá na porta. Daí eu peguei e eu tô comendo. Olha aqui dentro. Simplesmente apareci sem mostrar nada, mas eu mandei o meu lookinho. Eu estou com o casaco novo, enquanto a minha irmã tá aqui no banheiro. Cachecol, a blusa térmica de ontem e essa calça, que ela é tipo um moletom, mas é muito bonita. E ela não parece tanto moletom assim. E a minha bota
E eu sigo me sentindo uma ursinha com a touca. Estamos gêmeas de casaco, né, mano? É essa na cabeça do Manolo. Tá bem gostoso, parece que eu tô comendo morango. Contrafilé, vinagrete, uma farofinha, ali batata e arroz. Vou provar um pouquinho da massa. Momento de glória. Vou ler e pedir pra acender a lareira. E vou ficar quentinha aqui na coberta. Acho que eu vou ficar nesse canto aqui. E tem, ó, fica atrás de mim, gente. Tudo calculado. Veio aqui me dar boa noite. Bela. Boa noite, menina. Tem muitos brinquedos que não dá pra ir por causa da altura. Olá, buenos dias. Nem gravei nada ainda de hoje. Já estamos no terceiro dia, né, de viagem. Hoje é sábado. Acabei de tomar café, mas eu acordei meio mal. Durante a madrugada eu fiquei mal também. Eu acho que foi do passeio de ontem, porque a mulher, ela tava com na verdade, os dois bancos assim na frente. A gente tava bem no fundão, né? Tava com a janela bem escancarada, então todo o vento vinha na gente. E meu corpo não tá acostumado, gente. Meu corpo tá acostumado com Sorocaba, sabe? Então aqui a temperatura é bem diferente. Eu comecei a ter desde a madrugada, assim, calafrio forte, sabe? No sol agora. E estou com a companhia de Bela. Mais uma vez, ontem à noite também estava, né? E cheguei aqui, ela já virou a barriga pra cima pra fazer carinho nela. E não a julgo, porque se fosse cachorro seria igual ou pior. Viemos aqui no San Giovanni para comer. Gente, no fim das contas eu tava com febre, daí melhorei depois de muito sofrer, né, mano? Eu tive que passar uma maquiagem pra não ficar com uma cara tão assustadora. E tô com meu lookinho, que eu não mostrei pra vocês, mas depois eu mostro. Ó, meu suquinho de laranja, daí tem aqui fritas, legumes, arroz e frango. Meu lookinho dessa tarde, então, com o meu shortinho de couro sintético, a minha calça, a botinha. Eu tava com o topinho, né, por baixo, mas ficou frio, então eu coloquei a blusa. Tinha amarrado a blusa aqui, né, como se fosse tenista, mas deu certo, né, o frio não colocou. E eu assisti só. Olha! Ele é medroso. Olha a cara de coitado dele. Manu. Ele tem cara de coitado, tá de judiação. É? Esse daqui assustou com o outro. Não tinha gravado ainda aqui fora, olha que bonitinho. Tchau. Tchau, Manuzinha. Mais uma vez estamos aqui, mas agora para o fundi. A gente almoçou, daí depois a gente voltou lá pro hotel, né, pra pousada. Daí eu li um pouco, dormi. Aqui novamente para fundidas. Acabou de chegar queijinho. Olha, gente, a carne, pãozinho e agora as fritas também, gente. Vamos provar. Já estamos aqui. Olha lá, faz assim, cidade que é quente, hein? É.
Gostoso? Vou provar com pãozinho também, mas a carne tá boa e o queijo também tá gostoso. Pega o sal, hein? É o valor. Compensa bastante. É 50 por pessoa. E daí a gente pegou a carne à parte. Só a carne que é a parte. Doce e salgado, 50 por pessoa. Daí a carne à parte, a gente escolheu uma daí que é contra filé, que daí tava 95. Então ainda assim fica bem mais barato do que qualquer outro rodízio que a gente tenha visto. Tchim! Saúde. Tá vendo? Ele pega um pedaço maior pra ele pega um pedaço menor pra mãe. Então agora Pegaram as frutinhas agora, gente. Olha quantas frutas. Morangos, banana. Esse daqui é, acho que é uva, será? Daí outra uva, mamão e maçã. Veja se é uva. Veja se é uva. Uau! Olha que chique. Obrigada. vamos ver se tá bom, vamos ver se tá quente. Tá bom? Muito bom. Tá bom, mãe? Aprovado? Tá aprovado, mano? Agora deixa eu ver se eu aprovo também, que até agora só fiquei fazendo gracinha. Vai, pai, prova se tá bom. Vamos ver se tá bom, vamos ver se tá quente. Tá bom? Muito bom. Tá bom, mãe? Aprovado? Tá aprovado, mano? Agora deixa eu ver se eu aprovo também, que até agora só fiquei fazendo gracinha. Agora eu peguei com morango. Devia ter filmado, não é tragédia. Bem gostoso. O menos gostei aqui dos que tem foi o mamão. Mas não tive mesmo nem com mamão, nem com maçã. Maçã me surpreendeu até um pouco. Não foi tipo, nossa, uau. Mas até que ficou gostoso. Amanhecemos no domingo nas terras campestres jordanenses, né, mano? E nós já estamos com as malas arrumadas porque vamos embora. Estou de cara lavada e um lookinho pronto para voltar para Sorocity. E vamos tomar café agora. Estou com minha creatina para descer. E daí a gente já vai embora, porque a minha blusa, porque parece que tá frio. Aqui o pão de mandioquinha que eu coloquei na chapa pra poder derreter a manteiga, mas ele já tá esfriando. Tem ovo mexido. Tem aqui o bolo que é de milho, pareceu bem gostoso. Tem o queijo branco com as duas geleias igual eu tinha comido no outro dia. Crumble de banana, que tá até meio quentinho aí no pote. O café e a creatina. Aqui em outra loja dessas de chocolates, essas coisas tipo fábrica. Olha que bonitinho, tudo decoradinho assim, bem romântico. Pra quem vive um romance, que legal, né? Não é o meu caso, tô aqui pelos doces mesmo. Mas, gente, isso daqui é obra do diabo mesmo, ó, 20 bahs por 55 reais, sabe? Que não é divino. Mas daí depois disso a gente realmente vai embora. O nome é Toco. Ontem à noite eu achei que eu tivesse lido a toca. Estamos indo embora, Campos. Tchauzinho, Campos. Já estamos em Sorocaba, já tiramos as coisas do carro e também buscamos elas, né, Cristal? Todas sujas do hotelzinho. A gente vai ter que levá-las pra tomarem banho, mas com certeza devem ter aproveitado muito lá, então. Agora eu vou arrumar tudo, que tem uma bagunça aqui pra arrumar. Isso com certeza foi uma viagem muito gostosa, deu pra aproveitar bastante. Não esqueça de curtir, comentar, compartilhar o vídeo, se inscrever no canal, ativar o sininho. Isso, eu espero muito que vocês tenham gostado. Beijinhos, até o próximo vídeo.